Olá pessoal, sou o Zuki Leão aqui a um novo vídeo. Olá galerinha, o meu nome é Jeremy e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu ontem fui ao cinema ver Sonic 2 o filme, então hoje eu onde vou fazer uma análise de Sonic 2, o filme. Aviso importante, este vídeo tem spoilers do filme. Se você não quer levar com spoiler, veja o filme primeiro nos cinemas, e depois volte para ver este vídeo. Informações do filme. Sonic 2, o filme ou Sonic the Hedgehog 2 em inglês, é um filme nipo-estadunidense de ação, aventura, comédia e ficção científica, distribuído pela Paramount Pictures e baseado na franquia de jogos eletrônicos de mesmo nome publicado pela Sega. É a sequência de Sonic, o filme, 2020, dirigido por Jeff Fowler e com roteiro escrito por Pat Casey, George Miller e John Whittington. O elenco inclui James Marsden, Dennis Schwartz, Chika Sumpeter, Natasha Rothwell, Adam Pally, Shemar Nu, Colleen O'Shaughnessy, Idris Elba e Jim Carrey. É o segundo título da planejada série de filmes Sonic the Hedgehog. Meses após os eventos do primeiro filme, Dr. Robotnik retorna do planeta Cogumelo enquanto Sonic conhece Tails. Após o sucesso do primeiro filme, e com planos para uma série de filmes, a Paramount Pictures anunciou a sequência em maio de 2020. As filmagens ocorreram de março a maio de 2021 em Vancouver e no Havaí. Sonic the Hedgehog 2 foi lançado nos Estados Unidos no dia 8 de abril de 2022, pela Paramount Pictures em associação com Sega Sammy Group. A história do filme. Vários meses depois de derrotar o Dr. Robotnik e ser adotado por Tony Maddie Wachowski como seu filho, Sonic the Hedgehog tenta ajudar o público como um vigilante com pouco sucesso. Tom aconselha Sonic a permanecer paciente pelo dia em que seus poderes serão necessários antes que ele e Maddie partam para o casamento de sua irmã Raquel no Havaí. Sonic planeja se divertir sozinho em casa, mas é atacado por Robotnik, que voltou com a ajuda de Knuckles Teixidna. Knuckles deseja honrar o legado de sua tribo extinta e exige a localização da lendária Master Emerald, uma antiga relíquia que permite que seu possuidor dobre a realidade à sua vontade. Sonic é resgatado por Miles Tails Prover, uma raposa de duas caudas que o idolatra e veio avisá-lo sobre Knuckles. Sonic convence Tails a ajudá-lo a encontrar a Master Emerald, enquanto Robotnik se reúne com seu assistente Stone, planejando roubar a esmeralda para si mesmo, se oferece para ajudar Knuckles em sua própria busca. Sonic e Tails seguem pistas em um mapa do falecido guardião de Sonic, Longclaw, para a Sibéria, onde encontra uma bússola dentro de um antigo templo. Robotnik e Knuckles os rastreavam e perseguem Sonic e Tails montanha abaixo. Durante uma avalanche que se seguiu, Robotnik e Knuckles roubam a bússola. Tom resgata Sonic e Tails usando um anel para teletransportá-los para o casamento. O noivo de Raquel e seus convidados do casamento se revelam como agentes disfarçados das unidades Guardiãs das Nações, um, e capturam Sonic, Tails e Tom. Maddie e Raquel trabalham para resgatá-los enquanto Robotnik e Knuckles encontram um templo subaquático contendo a Master Emerald. Sonic vai ao templo e luta contra Knuckles, mas Robotnik rouba a esmeralda e deixa Knuckles para morrer com Sonic enquanto o templo desmorona. Sonic e Knuckles escapam e concordam em trabalhar juntos enquanto Tails os resgata em um biplano. Robotnik absorve a Master Emerald e se torna onipotente. Em Greenius, Robotnik destrói as forças de Gon e cria um robô gigante parecido com ele. Sonic, Tails e Knuckles trabalham juntos para lutar contra o robô e recuperar a Master Emerald, mas ela se quebra, liberando as 7 Chaos Emeralds. Tom e Maddie resgatam Sonic, que usa as esmeraldas do caos para se transformar em Super Sonic. Ele destrói o robô antes de dispersar as esmeraldas e voltar ao normal. Knuckles restaura a Master Emerald dos fragmentos restantes e concorda em protegê-la com Sonic e Tails. Os três retomam uma vida idílica com os Wachowskis. Cena pós-créditos. Stone se infiltra no Gon quando ele começa a procurar Robotnik nos escombros do Mesh.
um agente informa ao comandante do Gun Walters que um arquivo de 50 anos, contendo as coordenadas de um centro de pesquisa que abriga o projeto Shadow, foi descoberto. Minha opinião do filme. O filme é incrível, sério, é uma das melhores adaptações do videojogos para o cinema. O filme tem várias interpretações dos jogos, e tem várias referências aos jogos. A história é muito fixe, interessante, e épica. O filme é cheio de batalhas épicas e espetaculares, como a cena da batalha de dança, no bar onde Sonic e Tails vão para descansar, e a outra batalha espetacular, é a batalha entre Sonic, Tails e Knuckles e o Dr. Eggman. Essa é a batalha mais épica do filme, por muitas coisas que são. Os três protagonistas contra um robô gigante com a cara do Eggman, e por Sonic derrotar o robô, utilizando a transformação do Super Sonic, que é basicamente o Sonic transformado em Super Saiyajin, que só consegue transformar se tiver as 7 esmeraldas do caos. E se estavam na dúvida de que as esmeraldas do caos iriam aparecer, estou aqui para confirmar que sim, as esmeraldas do caos, porque senão, não teríamos o Super Sonic no filme. A cena pós-créditos, onde o Shadow aparece, mano, isso me deixa ansioso para assistir Sonic 3, quando sair para os cinemas. Ah, ainda tenho uma coisa para dizer, já está confirmado uma série, onde o Knuckles vai ser o protagonista, para o ano que vem, mas não sabemos se a série vai contar o passado do Knuckles, ou se vai dar continuidade aos filmes. Temos que esperar para ver. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos, é nóis. Tchau. Adeus, galerinha, até a próxima.